Ah, tô ligado. Eu sei, eu sei que peitoral é isso aí, eu sei qual que é. Aí fica bom mesmo. Aí fica bom mesmo esse peitoral aí, ó. Top demais, mano. Bem lembrado. Eu não lembrava, mano, que tinha essa cinza de guerra que ela linkava com fogo. Não lembrava.